Mude a sua vibração, que os problemas irão desaparecer. Sim, irão desaparecer. Será que é tão simples assim como eu falo? Em boa medida, sim. Em boa medida, sim, mas as pessoas acreditam que é difícil porque não têm uma noção do que é a sua verdadeira vibração, de como vibrar corretamente, de como refinar a sua vibração, de como entrar numa sintonia mais adequada. Tudo é vibração nesse universo. A música é vibração. A poesia é vibração dos sentimentos, das emoções. O conhecimento é uma vibração. O trabalho é uma vibração. Quando trabalhamos, vibramos de forma tensa ou calma, dependendo como estamos. Um exercício físico é uma vibração. A contemplação de alguma coisa é uma vibração. A oração é uma meditação. Tudo é vibração. A oração é uma vibração, né? Tudo é vibração. Então, se o ser humano modifica, se o ser humano melhora a sua vibração, ele consegue readequar a sua vida. Ele consegue promover um salto qualitativo. Ele consegue melhorar a sua capacidade de captação, porque quem vibra, capta. O segredo de tudo é captar esta humanidade materialista, presa pelo cabeção, amarrada pelo cabeção, não consegue captar as coisas porque não vibra. Esta humanidade materialista está numa subvibração, numa subexistência, numa subforma de encarar a vida. As pessoas estão soterradas hoje, em sua imensa maioria, porque estão subnutridas espiritualmente. Como alguém se nutre espiritualmente? Captando as energias espirituais. E para captá-las é preciso estar numa vibração correta, numa vibração adequada, numa vibração que crie um canal de ligação com irradiações favoráveis. O ser humano é responsável pela criação deste canal de ligação com irradiações favoráveis. E o ser humano consegue promover a criação deste canal através da sua vibração. Quando ele vibra, ele recebe. Quando ele recebe, ele se nutre espiritualmente. E estando nutrido espiritualmente, o ser humano dispõe de vontade, dispõe de força de vontade para fazer as coisas, para viver melhor, para resolver os seus problemas que somente podem ser resolvidos através de uma vibração adequada. Vocês já pararam para pensar que a causa da maioria esmagadora dos problemas é apenas uma vibração errada? As pessoas têm problemas porque vibram de forma errada. Uma ou outra pessoa no meio da grande massa que consegue melhorar a sua vibração se liberta de pelo menos da metade dos problemas. Da metade dos problemas, quando vibra corretamente. Isso é o segredo de tudo. Cristo já disse em seu tempo: nem só de pão vive o homem, mas da palavra
que provém da boca de Deus. É o alimento espiritual, é a irradiação espiritual, é a energia que somente pode ser captada por aquele que vibra também, que vibra na espécie da energia, porque para captar é preciso criar dentro de si um território da mesma espécie. Né? É a lei da igual espécie explicada por Abdruchim em sua obra Na Luz da Verdade. Lei esta que eu citei inúmeras vezes em meus vídeos. Quando o ser humano encontra dentro de si uma vibração que, digamos assim, está na igual espécie das irradiações espirituais, elas chegam até o ser humano. Ele cria o canal de ligação através disso. É. Energias similares se atraem. Se o ser humano cria dentro de si uma atmosfera adequada, não com o cabeção, mas com a intuição, o ser humano se desbloqueia. E quando ele se desbloqueia, as irradiações positivas da mesma espécie o adentram. E essas irradiações melhores proporcionam uma visão melhor da vida, uma percepção melhor, uma sensibilidade melhor, uma capacidade melhor de pensar. E apenas com isso, metade dos problemas desaparecem. Metade dos problemas na vida de uma pessoa são apenas resultantes do excesso de pensamentos, preocupações. As pessoas ficam bitoladas nas preocupações e daí não vibram mais. As pessoas ficam apenas na vibração mental, na vibração do cabeção, que fica ali pensando, naquele circuito fechado. O cabeção é um circuito fechado e quem fica apenas aqui matutando, cismando, né? Cismando, existe até a dissertação Cismadores, de Abdruchim, né, na obra Na Luz da Verdade, que fala disso. O ser humano que fica cismando acerca de si mesmo, ele fica ao lado das situações. Ele não vive as situações porque se coloca de lado no cismar, fica cismando, pensando, se preocupando. E daí não vive, daí não vibra, daí não atrai, daí não consegue comungar com esse fluxo energético. Então a maioria dos problemas na vida das pessoas é resultante apenas do excesso de preocupações. Quando o ser humano se preocupa demais, ele se fecha, ele se bloqueia, ele se auto-sabota e daí ele não interage com as energias espirituais. Então mude a sua vibração que os problemas desaparecerão. É simples assim. O problema para a maior parte das pessoas é conseguir fazer isso. Né? O problema é que a maior parte das pessoas vai querer fazer isso com o cabeção, busca fazer isso com o cabeção, de forma forçada. Né? A pessoa quer mudar a vibração pensando e fica ali encontrando, tentando encontrar mil e um caminhos mentais. Não, não é por aí. Não é daqui que se parte. Isso aqui bloqueia, isso aqui fecha. É daqui, das profundezas, que se deve partir. Não desses sentimentalismos que ficam aqui em cima, mas é quando o ser humano sente a respiração chegar até uns 3 dedos abaixo do umbigo. É até ali que a respiração tem que ir, a energia da respiração. Quando o ser humano sente essa abertura até aqui, 3 dedos abaixo do umbigo, mais ou menos, é porque o espírito está fluindo. E esta é a vibração correta. Esta é a vibração correta, onde a respiração se torna uma forma de comungar energeticamente com o universo. Assim o ser humano se torna um com o universo. Se torna uma partícula acoplada ao todo. Este é o caminho, este é o caminho da vibração correta.
quando a energia entra no ser humano. E para isso ele precisa se desbloquear, desbloquear a mente, que é apenas um instrumento. Depois que o ser humano recepta a energia espiritual, que a energia espiritual o perpassa, depois de todo esse processo se dar, né, que a mente pode ser usada como um instrumento no final da linha. Mas todo aquele que colocar a mente na frente, em primeiro lugar, vai interromper o processo. Não vai conseguir vibrar. Vai vibrar mentalmente apenas, mas a vibração mental é densa. A vibração mental é a mais densa de todas, porque o cérebro é uma inteligência terrena. Já a inteligência emocional do espírito é uma inteligência espiritual, isso está no núcleo do ser humano. Quando o ser humano vibra espiritualmente, quando ele vibra espiritualmente, as portas se abrem. Cristo mesmo disse: basta bater que a porta se abre. E como abrir a porta para as energias espirituais? Como abrir a porta? Alcançando dentro de si a mesma espécie dessas energias, deixando simplesmente o núcleo fazer a parte dele. E depois os pensamentos que surgirem naturalmente como uma consequência deste trabalho interior serão pensamentos naturais, singelos, simples, mas verdadeiros e profundos, porque a profundidade está nessa simplicidade daquele que consegue vibrar e ser ele mesmo, porque este é o caminho da naturalidade. E quando o ser humano modifica a sua vibração assim e passa a vibrar melhor, os problemas desaparecem, porque os problemas são coisas do cabeção, é simples assim. Esta mente preocupada, esta mente desejosa, essa mente egoísta, essa mente que fica ostentando, essa mente que se preocupa com resultados mesquinhos e imediatos, cria grilhões, liga o ser humano a um monte de coisas inúteis. Os problemas são ligações, ligações em coisas inúteis e a coisas inúteis. As pessoas estão ligadas a coisas inúteis e isso reteza, isso tranca o fluxo, isso reteza o fluxo, paralisa o movimento. Os problemas são uma paralisação do movimento, do fluxo espiritual, quando as pessoas se prendem a coisas erradas. Os problemas são resultantes deste prendimento a coisas erradas. Pessoas presas a coisas erradas têm muitos problemas, experimentam inúmeras situações problemáticas porque vibram de forma errada. Os problemas são resultantes da vibração errada das pessoas. Se as pessoas conseguissem vibrar corretamente, tudo melhoraria, as pessoas melhorariam individualmente e a sociedade como um todo melhoraria na esfera coletiva, como resultado de uma melhoria interior dentro das pessoas, primeiramente. Mas não. As pessoas não acreditam que seja possível de forma tão simples resolver as pessoas, resolver os problemas, desculpem. As pessoas acreditam que não seja tão simples resolver os problemas. Daí preferem acreditar na política, na economia, nessa ciência materialista, nessa espiritualidade mercadológica e bagaceira, nos dogmas religiosos que apenas bitolam cada vez mais. As pessoas estão descrentes de si mesmas. A autoestima das pessoas está, ó, lá embaixo. A autoestima das pessoas está tão lá embaixo que elas acreditam em qualquer charlatão, em qualquer enganador, em qualquer dogmático, em qualquer leviano, menos em si mesmas. E se as pessoas não acreditam em si mesmas que podem melhorar a sua vibração e se conectar a energias melhores, nada poderá resolver suas vidas.
nada poderá resolver seus problemas. É simples assim. Mude a sua vibração, melhore a sua vibração, que os problemas desaparecerão. Porque quem muda a sua vibração corta os laços energéticos, os cordões energéticos dos problemas. O ser humano se liga às coisas por meio de cordões energéticos. Por meio de cordões energéticos, e depois não consegue cortar os cordões energéticos porque permanece na vibração das coisas, e com isso não alcança a vibração espiritual necessária para se ligar às energias espirituais. As pessoas estão amarradas e atadas a tantas coisas inúteis, sem conseguir se libertar e vibrar melhor, porque tudo está aqui, ó, gira em torno da mente. As pessoas sempre partem da mente. E quando partem da mente, colocam a carroça na frente dos cavalos. Os cavalos devem puxar a carroça e não empurrar a carroça. Porque cavalos foram feitos para puxar a carroça e não empurrar. E assim o espírito foi feito para puxar todo o resto. E a mente, ela deve apenas atuar como um instrumento, atrás do espírito, no fim da linha. No fim da linha. O espírito é como os cavalos que deve ir à frente, abrindo caminho, puxando, puxando. Né? Quem ouve a sua intuição, quem ouve a sua intuição, enxerga, percebe as coisas e segue adiante, e encontra meios e caminhos para desligar-se dos problemas. Porque para se libertar dos problemas, primeiramente é preciso cortar os cordões energéticos que são atados pelo próprio cabeção. Então tudo começa disso. Começa desta melhoria vibracional, nas pequenas coisas, numa vida mais silenciosa, numa vida mais calma, numa vida atenta ao que é essencial. Uma vida que lentamente se liberta da correria inútil dos dias atuais, onde as pessoas perdem tempo com tantas coisas, não conseguindo focar-se no essencial. Então, mudando a vibração, melhorando a vibração, os problemas desaparecem. Desaparecem. Muitas pessoas não acreditam nisso, mas é assim, simples assim. Muito obrigado pela atenção, um forte abraço para todos e até a próxima. Valeu, gente!